Comentário que vocês acharam do vídeo: é Bolsonaro recebe <laughs> multidão recepciona Bolsonaro no litoral norte de São Paulo. e Cara, Bolsonaro não é mais o presidente, mas fica uma pergunta, né? O presidente, onde é onde vai, é vaiado até pelos seus, né? É pelos que se diziam seus, porque tem uma promessa de picanha. É, a promessa não foi cumprida, então ele está sendo vaiado até pelos seus. Já o ex, né, que não ganhou na maquininha, que perdeu nas maquininhas lá, é onde vai é o acionado, é estranho, né? É um tanto estranho essa, esse assunto aí que eu vou deixar para o debate de vocês aí nos comentários. Algo muito esquisito inexplicável né não tem explicação Às vezes pode até ter explicação só que ninguém pode explicar.